estava a ver. Meio, assim no mesmo dia, não é? É para comer, né? Uma pessoa. Assista a este lar e nele haja sempre amor e paz, pão e saúde. Aleluia, aleluia. Chegaste do chão, está bom. Cristo ressuscitou, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Pode entrar, pode entrar. Com licença, bom dia. Bom dia, bom dia. Paz nesta casa e a todos que nela moram. Aleluia, aleluia. Alegremos-nos todos neste dia de Páscoa porque o Senhor ressuscitou. Aleluia. Aleluia, aleluia. Que a bênção do Senhor ressuscitado assista a este lar e nele haja sempre amor e paz, pão e saúde. Aleluia, aleluia. Um banana.